permanecem a fé, a esperança e o amor. Esses três, mas o maior desse é o amor. Gratidão a Deus por tudo que pôde ser feito e está sendo feito na vida da Júlia, do Gabriel, e por terem conseguido chegar até esse momento. Digo para vocês, isso é uma vitória. Ha ha ha!